Fala galerinha, começando mais um vídeo aqui no canal. Se você não é inscrito, se inscreve e já deixa seu like. Vídeo de hoje eu vou consertar essa LTE 06. Vocês podem ver que ela tá bem danificada. Ela foi encontrada, olha, o troço dela até tá solto, ó. Ela foi encontrada na rua. Vou baixar aqui, vou te mostrar ela por dentro, ó, como que ela tá. Bem danificada, ela foi achada na rua mesmo. E aqui em Cuiabá o sol é muito quente, ó, regaçou ela. Eu deitei ela pra ver por baixo a parte da mecânica. A mecânica dela tá tudo ok, ó. O motor dela não tá travado, isso é muito bom, tá rodando normal, como tem que ser. A bomba d'água dela tá ok, já testei. O atuador de freio dela também tá ok, que fica ali atrás. O que eu vou ter que trocar? Mangueira de saída da água dela que tá quebrada. O cabo do pressostato. E as molinhas do cesto, que ela tá sem a molinha do cesto. Aí, eu já comprei aqui, ó. Deixa eu abrir a sacola pra vocês verem melhor. Olha lá, ó. Já comprei. Esse azul é o cabo do pressostato. Esse pequenininho aqui, vou pegar aqui pra vocês verem aqui no saco. São as molinhas que vai no cesto, em cima são 4 molinhas, para o cesto não bater quando centrifugar. E aqui, deixa eu pôr aqui, é a mangueira de saída d'água que eu comprei nova, porque, vou jogar aqui no chão, aí, nova porque aqui tá lá, ó, mangueira de saída d'água que tá lá, ela tá perfeita embaixo, só que chega lá em cima, ela quebra bem na ponta. Então é isso que eu vou fazer, vou consertar, obviamente que ela não vai ficar uma máquina zero de carcaça pra quem vê, mas a estrutura mecânica dela tá ok. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou trocar o cabo do pressostato porque ela não tá batendo, ela só tá centrifugando. E o pressostato dela tava muito sujo, já limpei e o cabinho tava com furo, eu vou trocar. Eu espero que vocês tenham gostado, deixa muito seu like e até a próxima.